Você na TV. Oferecimento. Viajanáticos.com.br. Mais que viagem, um estilo de vida. Começando mais um Você na TV, auditório maravilhoso, começando em grande astral e polêmica. Olha só o que vai ter no programa hoje, olha essas imagens aí, ó. Pera, ai meu Deus do céu. Viu só? Isso é só o comecinho de alguma coisa que vai ter. Vai ter até uma mulher que é seguida pelo detetive a pedido do marido e muito mais. Hoje o que não vai faltar é polêmica e a fofoqueira. Que é? O que você tá fazendo aí? Ele tá de olho na boutique dela. Eu vou dar uma mensagem de volta rapidinho. Vambora. Muito bem, voltando. Eu tô aqui com o Daniel. Daniel, bom dia. Bom dia, João. Daniel, você tá casado há um ano. Há um ano, João. Há um ano, muito bem. A sua esposa, a Milena, o que que te levou a colocar um detetive atrás da tua esposa? Então, João, procurei a produção, porque eu tava desconfiando dela, ela não tava chegando junto, tava fria no relacionamento, e eu comecei a desconfiar. Tá desconfiando dela? Desconfiando dela. Tá desconfiando da tua mulher? Sim. Muito bem. Então você quer mesmo que o detetive vá seguir a sua mulher? Quero sim. O detetive do programa. Aham. Nesse monitor que você vai saber tudo o que o detetive descobriu da sua mulher. Tá, vocês okay. estão casados há um ano, mas vocês se conhecem no total há quanto tempo? Há um ano mesmo, há um ano. Ah, vocês começaram e já foram viver junto? Sim. É isso? Sim. Pô, rápido vocês, hein? Tá vendo? Casa rápido, mora rápido, já tem que botar o detetive atrás. Se ele esperasse um pouquinho mais, não tem esse problema, né? Se ele me desse uns 100 reais, eu corria atrás dela. Quem? Eu? Se ele me der, eu tô precisando de dinheiro. Ah. Se ele me der 100 reais, eu fico o dia inteiro atrás dela. Falo tudo e o que ele não fez. Com 100 reais, a senhora vai atrás da mulher? Eu vou. E a senhora vai falar a verdade? É claro. É? Se ela me ajudar em alguma coisa, ainda escondo alguma coisinha, né? Isso acha justo isso? Eu acho. Ela que tá me dando dinheiro. Mas é ele que tá pagando também pra mim. Ah, não, aí não. Aí você vai ficar com as gaias, né, meu filho? Vai ficar fazer o quê? Com as gaias na cabeça. Mas saber o que que ela tá fazendo. Mas tem que cuidar da sua vida. Eu não vim falar com você, eu vim falar com o João. Tá vendo? Mas, menino, tu é muito... Ô, dona Florinda, volta lá. Volta lá pra onde você tava lá. Parece mesmo a dona Florinda. Ô, dona Florinda, volta lá pra onde você tava lá. Gostei, parece. E tu tá parecendo sua barriga. Também. Vai, fofoqueira. Eu sou mesmo. Zé Povinho. Eu sou mesmo, vem aqui. Zé Povinho, você é Zé Povinho. Vem aqui pra tu ver. Venha, vou te dar nos seus cornos aí. Vou então vem, dá. Vem. Venha. Vem. Vou fazer uma operação nas gaias dele, mas arrancar de uma vez. Que então gaia? Vem. Mas vem. Ela vem. Sabe o que descobriram da mulher dele? Ué. Você nem sabe. Ele já tem cara de que leva gaia. Fica defamando os outros aí, tá doido? Bom, você desculpa aí, viu, parceiro? Desculpa aí, Daniel. Bom, aqui que você vai ver se a sua mulher, o que que ela esconde de você. Posso? Pode, João. Muito bem, pode colocar, Rafael, pode colocar. Vamos ver.
Ó, ela ficou 2 horas lá. Depois de 2 horas, a tua mulher saiu do prédio. Vocês vão ver uma coisa agora. Ela vai entrar nessa loja de tênis e o nosso detetive vai colocar o nosso celular perto dela pra ela ouvir o que ela fala. Eu gostei, depois de hoje eu vou querer de presente, tá? O que que ela tá falando nesse celular aí, João? Quero só entender isso. O nosso detetive conseguiu ouvir uma coisa, não deu pra entender muito bem. Ela falou uma coisa que não deu pra entender muito bem. Mas é que o nosso detetive botou o celular mais próximo ali pra tentar ouvir. Aí ela voltou pro trem, pra estação do trem. Ela tava aguardando o trem. Isso é, que ela tinha que estar trabalhando com a tia dela, né? Olha, ela tá lá sentada, tá aí com o celular ali. Ela tá tirando o que da bolsa, ó? Dinheiro, João? Dinheiro? Muito. Bastante dinheiro, meu. Nunca vi essa mulher pôr um dinheiro dentro de casa. Ela tá com o dinheiro. O nosso, ele tá com o celular filmando. Você vê que ninguém dentro do trem percebe, né? Celular, na boa. Voltou pra casa. Voltou pra casa. Ela mostrou o dinheiro pra você? Nunca vi ela botando um real dentro de casa, gente. Ó, no segundo dia ela sai. Olha, toda elegante. Toda lá, sai no segundo dia. Vai pra trabalhar, né? Tá indo pra trabalhar, né? Ah, no, naquele dia ela não trabalhou, não. Ela voltou pro restaurante da tia dela. Olha lá, ela ficou lá, mas não trabalhou também, não. Não trabalhou, ficou pouco tempo lá. A tia dela tá cobrindo alguma coisa, João. Não sei. Se tá cobrindo, eu não sei. Ah. Ó, ela saiu do restaurante. Onde que ela tá indo? O que que ela tá fazendo ali? Tá botando... Passando batom na rua, não, nem é do meu lado. É um gloss. É um gloss. É um gloss, que as mulheres gostam tá de falar. Tá dando um upgrade aí na maquiagem. Gloss, né? É pra dar um brilho nos lábios, é isso? É, um brilho, ficar mais valoroso. Academia, nunca vi essa mulher fazendo academia, João. Agora ela ficou na academia 1 hora e meia. É. Da onde que ela tá tirando dinheiro, João? Ah, mas pode ser permuta de Você graça. Você não tá dando não dinheiro pra ela? Eu não. Não, né? Alguém tá dando, né? Ó, às vezes pode ser de graça. Achei. Ela trocou de roupa lá dentro, né? Eu só sei que cada vez que ela chega com a roupa muito curta. Ela já tá pelada aí. Ela já tá pelada. Que nada. Vai cuidar da sua vida aí, dona Florinda. Ei. Olha aí. Ela tá no telefone com outra roupa. Ela trocou de roupa lá na academia. A tia dela tá coitando alguma coisa. Isso daí tá errado, João. Ela tá ali no... Ela entrou num bar. Ela encontrou um rapaz, hein? Encontrou um homem ali, ó. Tá conversando com o homem ali, hein? Nunca vi esse cara na minha vida. Eu também não. Eu também não. Você conhecia ele? Eu não, mas só sei que já tá coçando a perna lá. Já tá coçando a perna. Silêncio, a senhora aí. É o restaurante da tia dela. Ela conhece lá o rapaz de frequentar o restaurante, foi isso. Não, João, isso aí tem alguma coisa errada. Tem. Não, ela tá saindo é com ele. Saiu de mão dada com o homem? Aí, João, saiu de mão dada com o cara, ó. Tá parecendo ponto de encontro isso aí. O cara de bermudão. É, meu amigo, prepara, viu? 1 hora depois. Tô acreditando, João. Olha, às vezes vocês pensam uma coisa é outra, gente. Ah, mas aí tá parecendo outra coisa também. Não julgue as pessoas. Ela cumprimentou a moça da lanchonete, a tia dela. A tia dela, João. É a tia dela. Eles ficam julgando, ela voltou pra casa. Feliz, né? Feliz, claro. É feliz. Feliz. Agora, ó. Terceiro dia. Vamos ver. É, realmente ela só sai com roupinha. Só com essa roupinha. Daqui um pouco ela sai sem a parte de baixo. Dona Florinda, cuida da sua vida, eu. É, e você que toma gaia aí, fica aí. E ó, esses bob do cabelo, que seu cabelo é ruim. É uma roupa mais sedutora. Ó, ela tá o tempo inteiro com o telefone. Ela gasta telefone, meu. Nunca vi ela com o telefone dentro de casa, João. Não? Nunca. Em casa ela não fala no telefone? Nunca vi nenhum telefone na mão dela dentro de casa, João. É porque às vezes os assuntos têm que ser na rua. Ela encontrou uma pessoa no bar da tia. Rapaz. Deu um presente pra ela ali. Presente. E é outro homem, viu? Não, mesmo não. Presentinho, ganhando na rua, João. Presentinho. Ó, ela entrou dentro do restaurante da tia. Mas ela deixou lá o presentinho atrás do balcão. Pensa numa tia, viu? E a tia dela tá coitando alguma coisa dela, João. Ah, com certeza. Mas essa mulher não sai do celular, meu. Tá vendo? Depois eu sou putriqueira. Às vezes ela trabalha como telemarte, né? Depois eu sou putriqueira. Na rua, né? Olha lá agora, vamos ver. A
Atenção. Aí, João, de peãozinho na rua. É, meu amigo. Em vez de ficar em casa repousando e trabalhar, tá indo pilantriar, ó. Mas, ó, pilantriar eu não sei. Mas que ela esconde alguma coisa, ela esconde. Meu, ela fica no zap, ela fala. Ela é bonita, tua esposa. Não larga o telefone, hein, João. Ó. Ó lá, ela. Meu, é um perigo a pessoa ficar assim no celular atravessando a rua. É verdade. É perigoso. O cara tá como? Perigoso é a espada. Não, pode ter um acidente, eu tô falando. Ah, sim. É. Olha lá. Olha lá. Ela entrou no shopping. No shopping? Nem eu entro no shopping pra comprar uma roupa pra mim, mas... Porque tu é lisa, você não tem dinheiro pra dar pra ela. Você tem? Não tem dinheiro. Quanto você tem no bolso aí? Eu não tenho nada, e tu? Tira esses bob do cabelo, seu cabelo é ruim. Eu não tenho nada também, não. Vai cuidar da sua vida, vai. Cala a boca aí, mano. Olha agora. Ela... Opa! Tomou parou! Um cafezinho parou, no shopping? Parou. Por que você tá se metendo na história do homem? Olha, ele tá de pilantragem comigo. Por quê? Eu quero ajudar ele. Ô, dona Florinda, vai cuidar da sua vida, eu vai, por assim favor. Eu tô assim com tu, eu quero te ajudar. Não, não quero sua ajuda, não. As gaias dói, sabe? As gaias dói. Mas que gaia, ajuda, meu? É porque ele tá muito... Mas você sabe que você é gaia? Não sabe? Ele tem cara de gaiudo, ele tem cara de gaiudo. Não, você tem. Eu não tenho, não, porque Totonho é homem de confiança. Totonho botou foi muita gaia aí, ó. Por isso que tá aí, ó, cheio de bob no cabelo. Vem falar de Totonho pra mim, que tu vai ver o que eu faço. Vixe, muita gaia. Vem, o pau te acha aqui, o pau te acha. Muita gaia. Pronto, falei. Tá com a cabeça, assim. Chega a tá com a cabeça pesada. E tu? Tu tá cheio de piolho. Não, eu não. Piolho, tá. Você nem conhece o homem, meu? Eu não conheço, mas ele é... Você parece um botijão de gás, olha. De preto, com as pintinhas, bolinha branca. Já foram, hein? Eu tô na minha casa, ele tá me destratando, entendeu? Sua casa, não. Eu tô na minha casa, aqui dentro é minha casa. Ah, sua casa, não. Eu vou querer saber dessa casa como veio parar nesse estúdio. Pra mim é invasão. E eu quero saber só de um negócio, ó. Deixa eu falar. Você falou que não tem invasão gaia, né? Você não tem gaia, não, né? Não. E por que que tá tudo apavorado? Porque ela tá lá comprando as coisas com dinheiro de quem? Com dinheiro de quem? Me fale. Isso que eu quero saber. Por isso que eu procurei. Ah, tá, ela procurou. Ele quer saber. E vai encontrar bem grande. Vai encontrar bem grande. Tá maior. Nossa, para aí. Que vai encontrar. Só acha aquele bar da tia dele lá um ponto de encontro. Bom, é o seguinte. A tia dela tá coitando alguma coisa, cê João. Alguma coisa vendo? Tá acontecendo. Não, não. Quero que, continuar. Que não é normal, não é. Isso é verdade. Não, não é normal. Normal não é. Não é normal. Agora, ela disse que trabalha. Mas pelo menos todo dia ela vai lá no restaurante da tia. Mas como que ela vai no restaurante, entra e já sai, João? Não tem como. Deve ser um emprego fora, né? Hã? Um emprego fora, né? Não, pode ser. Freelance, entrega. Né? É entregue de alguma coisa, entrega, né? Ela é bondosa, ela dá aos pobres, entendeu? O quê? Não, ela pobre dá não. Pobre. Pera aí. Tá ela dá o quê? Ela dá pros pobres, ela é bondosa. Dá o quê? Vixe. Ela tava cheia da grana, não tava? Vai cuidar de sua vida, eu, vai, tu vem aqui se tu é homem. Vai procurar a dona Clotilde. Venha se tu é homem. Silêncio. Ele não deixa falar. Que dá pros pobres, rapaz, que dá pros ricos. Quer continuar vendo, meu? Quero, João. Não quer parar? Quero. Não quero parar, não, João. Quero ir até o final. Então, é o seguinte. Só que antes, uma irmã tem um segredo que vai deixar a outra irmã profundamente chocada, no mínimo envergonhada. Acompanhe a reportagem. Bom dia, João. O segredo de hoje envolve duas irmãs, a Kelciane e a Josiele. A Kelciane foi quem escreveu o e-mail para a nossa produção pedindo ajuda para revelar isso que ela fez, o que ela cometeu de tão grave para a irmã dela. Segundo você, é sua meia-irmã, Kelciane, é isso? A Josiele, ela é minha irmã, porque na realidade meu pai se envolveu, né? Meu pai traiu a minha mãe, isso causou um grande baque na nossa família. Minha mãe não aceitou, mas com muito tempo depois a minha mãe acabou perdoando. Mas a Josiele só veio para causar intriga, muita fofoca, muita discussão na nossa família. Então para você é como se ela fosse um peso na vida de vocês, na sua vida, na vida da sua família? Sim, na realidade sempre foi, né? Porque além dela não ajudar, ela só quer saber de ir para farra, ir para balada, muito folgada, muito, nossa, ela adora discutir com as pessoas e não respeita ninguém. Bom, outra coisa gravíssima, João, ela escreveu pra gente dizendo que sofreu agressões verbais, que chegou até a sofrer preconceito da sua própria irmã, é isso? Pelo fato dela ser branca, eu ser morena, né? Ela não aceitou. Então, uma discussão nossa, que não vem ao caso nessa agora, ela acabou me chamando de preta, de negra, que ela era mais bonita que eu. Isso durou uns 7 meses, longe dela. Mas depois de um tempo, eu acabei perdoando. Falei pra ela, se acontecesse de novo, eu ia tomar atitudes drásticas, porque eu não ia perdoar mais. Ia levar ela à delegacia e fazer um BO contra ela.
Bom, João, esse segredo vai ser decisivo na vida dessas duas irmãs. A gente vai saber o que vai acontecer agora aí no palco com você. Kelciane, bom dia. Bom dia. É um prazer conhecê-la. Muito obrigado por ter vindo. Me diga o seguinte, você tem absoluta certeza, o clima já não tá leve ali. Absoluta ali, certeza. O clima não tá leve. Hoje eu acabo com ela. Acabo com ela. Não tá leve. Eu já estou cansado então, dela, João Kleber. Eu não aguento mais ela. A sua irmã, ela tem 19 anos? Sim. Muito bem. Vocês são no total em quantos irmãos? Três. Com você, ela e mais outra irmã. Isso, ela é um fruto de uma traição do meu pai, João Kleber. Eu nunca aceitei isso. Ela eu não é aceito. Fruto de uma traição do seu pai. Sim, bom, ela é uma bastarda. Bom, tudo bem. Isso aí é um outro problema. Não estamos aqui para julgar ninguém. Eu só quero saber, o segredo que você vai revelar é verdade? Sim. É uma loucura. Desculpa, mas é uma loucura. Não. É uma loucura. Vai ser uma coisa muito forte e vai deixar a tua irmã envergonhada. Você não tem vergonha de dizer um negócio desse aqui, não? Não, nem um pouco. Não. Eu tô cansada dela, eu tô cansada. Okay, tá bom. Ela é muito empolgada. Ela tá aí, irmã dela? Tá aí? Jusceli, pode entrar, por favor. Pode entrar. Olá, bom dia. É aqui que você... Bom tá dia, só se for com você. E aí, bonita, gostou? E aí? O que foi? Fala! Pra que agora? Começou a língua? Cadê? Agora você não queria falar pra todo mundo? Cadê agora? Fala pra todo mundo vem que cá. Você queria que falar na casa. Falar? Não, você não tem nada que falar. Você não tem que falar. Pera aí, João. Não, agora eu tenho que falar pra ela. Eu tô vendo José, que vai acabar bem isso aqui. Eu tô cansada. Quando uma vai você colando é muito na folgada. Outra... Eu folgada? Você é folgada. Você é folgada. Você é isso, João. Vamos conversar sentado. Azul, duas eu nem pessoas civilizadas. Não, não, não. Você não, você não. Eu nem não, vou ficar perto. Não, você não se meta. Você não se meta. Eu não vou ficar nem perto. Eu não vou, depois eu não vou ficar perto. E aí, vocês. Agora o gato comeu a língua? Vai falar, peraí, não? Peraí. Você é mentirosa. Peraí. Eu mentirosa? Você é uma bastarda. Peraí. Eu não aceito, eu não aceito. Eu não aceito. Você não aceita, você é muito trouxa. Eu trouxa? Cuidei de você. Dei a minha casa, o que você fez comigo? Muito mentirosa, você é muito besta. Eu besta, né? Eu besta. Por que ela é besta? Ah, responde pra ele, por que, que eu sou por que besta? Por que ela é besta? Sabe por que, que eu sou besta? Porque você dorme até 5 da tarde e eu fico passando. Eu durmo até 5 da tarde? Fico não. Cuidando de você pra gente, você entrar. Gente, eu acordo 5 horas da manhã, eu faço todas as coisas pra você. Você não faz enquanto nada. Você, tá você lá, só não, sabe não. É dormir, eu tô cansada. Que dormiu? Assim. Que dormiu? Eu não, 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 Marília. Eu sou cansada, eu tô cansada. Ô, Marília, sem agressões. Eu estou cansada. Não, sem agressões. Se põe aqui do seu lugar. Não, fica lá no seu lugar. Você também não se mete. Não, você baixa o tom pra falar comigo. Não, você não se mete, sua mãe. Deixa eu falar com tu. Eu não quero falar com deixa você. Falar com eu tu. Não quero falar com tu você. Tu tá querendo brigar com falar. Ela só porque ela é pequenininha, né? Parece um toquinho de amarrar jegue. Né? O quê? É, olha o respeito. Vem cá, vem você cá. Você tem que cuidar da sua vida. Você tem que cuidar da sua vida. Vem cá, Marília. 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 Que palhaçada! O que é outra? O que é? Ele tá parecendo uma jaracataca brava. Não, a outra. É! Você vai com a tirada do estressado, não quero. Olha, não essa quero. De boa tá falando que ela é folgada. E ela a senhora é o quê? Ela é mirrada, é mirradinha, porque é pequena. Folgada é tu, tamanho que não é documento! Folgada tamanho é não é documento. Entendeu? Não é documento. Peraí. Não é documento, não, tamanho. Não entra na pilha dela, não entra tá na pilha saco, dela. Ela se mexe na vida dos outros, João Kleber. Mas não tem que se meter, deixa ela. Não dá corda pra ela, meu. Meu problema é com você, levanta! Não dá corda pra ela, você não podia falar em casa, não? Não, não podia. Ela passa de mostrar pra todo mundo. Silêncio, João. Tinha. Aqui. Responde! Fala pra todo mundo que você sempre fala em casa. Ai, ela tá mentindo, tá nervosa, gente. Né? Eu sou mentirosa. É, você é quer muito dizer mentirosa. Que a minha mãe sofre, vai pro hospital, quase tem um AVC. E eu que sou a mentirosa? Eu não mandei. Eu não mandei sua mãe ter um AVC hospital. Por quê? O que foi que e tu fez? Tu não sai de forró de tocanho. Ela não sai. Ela. Quem? Ela ali, ó. Quem? Ela quem? Eu lembrei dela. A de bota. Eu lembro da senhora também lá. A de bota? Eu lembro da senhora lá também. Lá. Com esse mesmo Bob. Eu lembro ela fica dando em cima de Totói toda a hora no forró. Você já viu? Quem você fica? Você nunca viu ela no eu forró? Todo dia. Pode colocar. Eu tenho filho, eu não tenho filho, eu não sou casada, eu saio mesmo. Venha pra cá,
Não. Todo dia. Ô, Marília, vem aqui, ela meu. Sai, gente. Ei, todo dia, tá Zona Web, ela não, sai. Colega. Todo dia ela sai. Você tá no sai. É verdade, ela não sai lá. Vai ser ela, todo dia eu não aceito isso. Toda rasgada de tanta briga que ela arruma no forró. Se a senhora quer me dar uma calça nova. Isso é moda, mulher. A senhora quer me dar uma calça nova? Cadê? É a calça é moda. É moda. É moda. Pra quem quer, é moda. Não tá parecendo uma lagartixa amarrada. Pois é. Aí a sua. Imagina a senhora com essa calça. Não dá corda pra ela. Imagina a senhora com essa calça como vai ficar. E tu? Vai ficar parecendo um tonel. Vai ficar parecendo um tonel rasgado. Eu tô em minha agora. Fica quieta. Você levanta. Calça dela é moderna. Levanta. Levanta. Eu não vou levantar. Você vai levantar sim, ou senão eu vou pegar você aí. Se você não levantar, eu vou te fazer levantar. Eu vou fazer. Levantar. Aqui. Eu vou pegar sim, eu vou pegar sim. Isso aqui não é ringue pra estar lutando e se matando. Não, é tudo. Pode sentar aqui. Ela é minha. Ela é minha. Gostei, ela é minha. Ninguém de ninguém, não. Se é tu, enquanto conversa decentemente com ela. Não, você não se meta porque a história é com ela. Não é com você. Ih, chutou. É história, não bastou, não. Eu não basto. Eu não basto. Você resgata. Comeu a língua dela agora? Foi? Ela fala bastante. Ela é decente porque ela tá ouvindo você falar. Não, ela tem que falar também. Porque agora ela não sabe mais falar. E conversa, paciente aí. Não, não. Pra que eu vou me sentar? Eu vou sentar só um pouco, mas eu quero que ela abra a boca. O gato comeu a língua dela? Sente aí, por gentileza. Obrigada. Diga sua versão. Deixa eu falar. Pera aí, dona Florinda. Se aquete aí. Você fique quieto. Clotilde, linda. Então sai essa senhora. Vai procurar tricotar. Vai procurar. Eu, é a senhora. É a senhora. Entendeu? Sim, eu. Você vai tomar todo o veneno, igual as cobras. A senhora já tomou o seu, então, né? A senhora já tomou a sua, né? A senhora já tomou o seu veneno, pelo jeito. Tá bom. Que resolveu o caso. Josele, diga aí. Josele, vai, abre sua toma boca, diz pra todo mundo. Problema aí. Vambora, diga a sua versão. Agora, a senhora, por gentileza, fala sua versão. Vai, vou deixar assim. Ô, oh, baixinha, baixinha. Que a senhora não se meta. Você não se meta, não se meta, é só vir. Fica quieta, mulher. Vem você também. Vem, pode falar. Jesus de Deus. Vem você também. Por que foi que sua mãe teve um começo de infarto? Ô, Marília. Pois não? Me ajuda aí, dementia. A minha mãe. É, a mãe dela teve um começo de infarto por causa de você. Por que foi? Ela fazia chantagem. Vai deixar nisso? A mulher contar. É, ela fazia aí, chantagem. Conte. Pode falar, minha filha. Desembucha, vai. Abra a boca. É assim, João. Eu vou falar a verdade. Eu fala botei. A verdade, não, a verdade. Você não vai falar a verdade. Deixa ela falar. Fica aqui, mentira. Sai, deixa ela falar. Ô, Marília, você tá aí pra me ajudar a intermediar. Sim, isso. Deixa a moça falar. Fala então, Jesus. É assim, João. Eu mandei a mãe dela pro hospital, sim. Por quê? Porque eu não tinha pra onde morar. Porque minha família nunca me aceitou. Você fica quieta, que eu não tô falando com você. Você é avassada. Você tá falando do sim. Agora, sai de mim. Você aqui, você vai escutar. O problema é meu. Você vai escutar tudo. O problema é meu. Você vai escutar. Você vai escutar. Eu não vou sentar, não. Eu tô cansada de ficar sentada. Minha amiga, você vai ter que sentar, porque então a gente não vai resolver muito quadro, tempo. Não. Já esperei sente muito aqui, tempo. Gente, please. Já esperei muito sente tempo. Aqui. Eu não quero ser seleção com você. Você não se meta. Você não se meta. Você não se meta. A senhora também. Isso mesmo. Não tem que se meter na história. É uma de cada vez. Esse programa tem regras. Isso, mãe. E as regras é o seguinte. Você vai ouvir enquanto ela vai falar. Muito bem, Marília. Ela não fala. Por isso vai falar por se você deixar. Vai, então fala logo. Então vamos fala. Lá. Fala logo. Diga tá falando versão. Que a mãe foi pro hospital. E aí? Conta. Eu mandei a mãe dela sim pro hospital. Por quê? Porque eu não tinha moradia pra morar. Você? É. Minha família nunca me aceitou. Certo. Adivinha por quê, né? Mas deixa que mulher ninguém falar, adivinha falar, por quê, né? Eu tô adivinha por quê, João? Agora eu tô falando com você. Já que a gente tá aqui, a gente tem que resolver. Não, cansada disso, eu tô cansada. Se romper, eu vou tomar seu microfone e você vai ter que se retirar. Porque Marília, gostei, Marília. É assim mesmo. Bota a ordem, Marília. Você tá meio intrometida, né? Não, não tô intrometida. Você tem que respeitar as regras do programa. A briga é com ela. Não, a briga é com ela, mas o programa tá sendo resolvido aqui. Fala, Josele. E você não pode interromper. Deixa ela terminar. Bom, se interromper, a tua família nunca te aceitou, né? Tá. Aí eu fazia chantagem, sim, pra mãe dela. Falava que eu ia se matar. Já te cortei uma vez. Que é louca. Você que é louca. Você que é louca. Você trouxe ela aqui no programa pra não contar pra todo mundo. Deixa ela falar, ela vai ter que meu. Falar. Fale. Diga, então. Aí você chantageava a senhora. Sim. Respeite o programa e me Eu fazia chantagem, sim. Eu tentava tomava um monte de remédio pra ver se me atacava. Pera aí, meu Deus. Fica o quê, doida? Eu chego, quero te acabar. Mais grama, senta aí. Eu vou sentar, meu. Vai, você deixa a menina, rapaz. É isso. Eu vou dar um jeito em tu.
você gosta de Marília, vem aqui, Marília. Que mulher doida. Vem, tu vai ver. Não. Aí de ser desgrama. Cláudia, coitadinha lá. Vai te sentar ali, rapaz. Pois não, Rick, quero agredir todo mundo. Dá o microfone pra mulher. Seja uma pessoa civilizada. Isso aqui é um programa de pessoa civilizada. Oh, meu Deus. Como é que a gente vai entender? Essa menina não pode falar. Fala logo. Eu já tava falando, você vai me intrometeu. Vai, deixa ela falar, meu. Não, ele fica aqui. Ó, só vou contar um negócio pra vocês. O segredo tem a ver com isso aqui. É um padre isso aqui? É um padre. Padre. Aqui tem... uma bíblia. Uma bíblia. Vocês ficam mexendo comigo. Eu respeito as religiões, hein? Eu respeito todas as religiões. Flores. Padre. O púlpito. Flores. Isso aqui tá me parecendo um casamento, né? Me parece. Tem a ver com... corrente? É. Eu, hein? Olhe. Ainda bem que já trouxe, que qualquer coisa não amarra. Corrente. Mas o que é isso aqui? Ah, isso daí eu já sei. O que, que é? É de virgulino fazendo clim, clim, clim. Virgulino? É. Quem é o virgulino? É meu amigo. Ah, o virgulino. Ele fica lá no forró de Totonho. Ah, lá no forró. É mesmo. Ah, ele tem um negócio que é isso aqui, ó. Faz assim, né? É clim, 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 clim. Aí eu fico... tu não conhece Severina? Que eu fico dançando lá. Para a vida melhorar. Olha lá, essa música? É. Olha, cadê a palma daí? Cadê a palma? Ó, ó, Tipão. Vai lá. Tique dela. Ele tá de olho na boutique dela. Eu conheço. Na boutique dela. Esse é bom. Sai ela aprende rapidinho. Chega. É cultura? É cultura mesmo. E balança. Balança, triângulo, uma corrente e um púlpito com padre com flores. Qual é o segredo dos 100 reais? Chegar aqui você fica calada, né? Chegar aqui você não fala ninguém nada, sabe? Você não falou pode nada. Revelar o segredo. Pode sou revelar cansada. O segredo. Revela logo. Pode revelar, mas... primeiro eu vou dar uma mensagem, não vai demorar um minuto. É rápido, vamos lá. A senhora pare de se intrometer na vida da mulher. Eu já sei qual é o segredo. Ah, sabe? É aquela de bota, ela foi casar, o marido não apareceu, ficou só o padre. É por isso que a senhora não tem marido, porque ficou viúva de tempo. É tu. É tão feio que nem marido que fica. Você é a senhora com esse bob no cabelo, vai procurar arrumar esse cabelo e cozinhar sua mandioca. Ela vive o dia inteiro assim. É, muito cuida dos outros. E ninguém tem nada que adora cuidar da vida dos outros, né? Vai se cuidar mesmo, viu? Vá, vá. Feia senhora. Olha que você de volta. Feia senhora, feia senhora. Tu é mais feia. Feia senhora. No meio do mato. É a senhora. Você já viu alguma jararaca no meio do mato? Eu já vi. Como é que ela fica? Ela fica... olha lá, ó, João Kleber, a jararaca tá ali, ó. Como é que ela fica? Assim, quando ela tá nervosa, ó. Que rapaz, mas ela é a jararaca, é uma cobra peçonhenta. É uma cobra peçonhenta, sabe? Você nem sabe da minha vida. Nem sabe. É uma cobra. Você nem sabe da vida, então não se meta. Não se meta. Você não conhece. Você não sabe de forró de Totonho? É, a senhora tava lá, né? A senhora tava lá. Você já foi? Você já foi em alguma forró de Totonho? Não, sou casada, tenho duas filhas. Ela vai todo dia, pô. Ela vai todo dia sair cuidando da casa dela. Ela vai no forró? Ela que vai no forró, sim. Mas do Totonho, não? Vai. Você é que vai no forró, né? Você é que vai no forró, José. Vai lá, meu, ela tá pegando a irmã. Vai lá. Eu tô cansada disso. Vai lá. Ah, fica quieta. Eu vou ficar mentindo. Eu vou ficar quieta, tá mentindo aí. Você. Jesus, Maria. Ô, menininha pequenininha, deixa eu falar. Tu quer ir amanhã comigo no forró? Chama ela, ela que gosta de desencalhar as duas. Por que você chama mulher de pequenininha? Ela tem nome. Não, ela parece toquinho de amarrar jegue mesmo. Que toquinho de amarrar jegue? Respeita a moça. Chamar ela, entendeu? Olha como é que você chama a mulher toquinho de amarrar jegue. Qual é o teu nome, filha? O meu nome é Josiele. Então, Josiele, toquinho de amarrar jegue. Fica bonito até. Vixe! Combinou com você. Combinou com você. É uma falta de respeito. Desculpa, viu, Josiele? Me perdoe. Desculpe, Josiele. Desculpe. Não leve em consideração. Que ela é meia pancada mesmo. Tá pronta pra revelar o segredo? Tô. É isso que você quer fazer? Sim. Pode revelar o segredo pra tua irmã. Pode revelar. Por que que eu sou a Gilmada? Solta a mulher aí, meu. Pode soltar agora? Solta ela da corrente aí. Que barbaridade você também, viu, Marília? Eu vou mandar você. Amarro, eu mandei você apaziguar, não. Manda fazer isso. Não aguento mais apanhar, não, João. Ainda tem um detetive aqui que tá seguindo a mulher
Do Daniel, hein, Daniel? Mas, ô, Daniel, Gaia. Não é fácil isso aí, não, hein? Aguentar isso não aí. Não é fácil, não, João. Não é fácil, não. Hoje o negócio tá tremendo, eu gostei assim. Eu já vou ficar até aqui perto pra ter perigo. Fica lá do lado. Tá só escutando, né? Lá é verdade, fala pra você caramba, vai revelar é? Mesmo? Aqui o gato comeu a língua. É verdade. Que bonito. É verdade mesmo? É, sim. Você tá. Cê... Tô doido aqui, viu, meu? Só tem doido aqui. Pode revelar o segredo. Pode revelar. Então, José. Eu descobri que a gente não é irmã de verdade, graças a Deus. Só que assim, o tempo que você passou morando em casa, eu acabei me apaixonando por você. É o quê que você falou? Como é que é? E eu quero que você... Vocês não são irmãs? Você é louca. Não, eu quero que você aceite ter um relacionamento comigo e com meu marido. Eu não vou aceitar. Que é isso? Eu prefiro uma... Caso contrário, você vai embora de casa, né? Porque você adora ficar em casa. Você se apaixonou pela sua... Pela ela avó. Não é a minha irmã, João Cléber. Mas você se apaixonou por ela? Sim. E você quer que ela tenha um caso, você, seu marido e ela? Sim. E seu sim. marido já sabe disso? Já. Agora pesca. Já. Já. Você fique quieta. Você fique quieta. Você fique quieta. Não se meta. Não aceite isso não, minha filha. Precisa disso vem. Não. Você vai aceitar? Não. Eu não vou aceitar Suruba, não. Então você vai embora de casa. Vai embora de casa. Pode ir embora de casa. Oh, não quero mais você. Não quero. Vai pra ali, vai pra ali. Sua bastarda. Ô. Oh. O que é isso? Não é mais bastarda, é porque ela não é mais irmã. Graças a Deus. Vai ali, vai ali. É amor ela. Violento, né? Pode sai ir. De perto da mulher ali. Pera aí. Vá com Deus, minha filha. Vá com Deus e o diabo que te carrega. Vá cozinhar a sua mandioca. Vá cozinhar que você vai mais. O diabo que te carrega. Cabelo ruim. O diabo que te carrega. Vá. É assim que fala com a moça? Ué, ela é muito forgada, essa mulher. O quê? É forgada. Já é doida, viu? Forgada. É forgada, de folgada. Forgada não, folgada. Eu não sei falar folgada, só sei falar forgada, ó. Tá bom. Meu Deus, desculpa aí, viu? Tranquilo, João. Brincadeira, tu essa mulher que invadiu a gente, meu. Vou te contar. Essa mulher é louca. Boninho essa janela, essa casa. Bom, vamos continuar vendo aqui o detetive. Você quer ver? Quero ver sim, João. Olha só, veja só. Você tá casado há quanto tempo? Um ano. Um ano. Agora imagina um casal, casado 3 anos, tem um filho de 2 anos, estão separados há 7 meses. Por quê? Porque o homem traiu a esposa com uma convidada da noite lá do bar, que tocava lá no bar. Uma convidada. Ele traiu a mulher dele com a mulher lá, que tocava no bar. Agora... se arrependeu e quer a mulher de volta. Será que ela volta? Acompanhe a reportagem com a Tina. Hoje o caso é da Késia e do Aurélio. Eles foram casados durante 3 anos. Tem um filho de 2 anos e há 7 meses eles estão separados. E o Aurélio está aqui para pedir o perdão para a Késia. Tudo bom, Aurélio? Tudo bom, Tina. Como aconteceu a traição? Bom, eu trabalho... por fora e tem um bico de baterista em casas noturnas. E durante uma dessas eventos, né, aconteceu de eu conhecer essa minha futura amante, que agora já acabou toda a história, né? Aurélio, mas quem era essa pessoa que você se envolveu? Então, Tina, essa pessoa ela foi uma cantora de um dos bares desses shows noturnos que eu faço, né? E a gente acabou trocando contatos e aconteceu de futuramente a gente acabar se relacionando também. E me diz uma coisa, como a Késia descobriu a traição? Então, Tina, ela sempre tinha costume de olhar minhas redes sociais. E um dia eu deixei o celular aberto na cama e ela acabou vendo. Então ela viu as mensagens e nisso eu tinha o número dela salvo como o nome de um homem e não da mulher. Aurélio, você está arrependido? Tina, te falar que isso foi a coisa que eu mais me arrependi. E eu tô aqui justamente para isso, para poder reconquistar não só ela, mas a minha família. Então eu tô aqui disposto a fazer tudo por amor. É isso aí, João. É uma história difícil, mas a gente torce pro casal. É com você. Muito bem, Tina. Eu tô aqui com o Aurélio. Aurélio, eu vi que você entrou aqui enquanto tava tendo a reportagem. Você entrou de muleta, você teve um problema no pé. O que que aconteceu? Eu sofri um acidente. Fala perto do microfone. Eu sofri um acidente. Depois que eu errei, até me emociono quando eu falo sobre isso. Ah, sim. Toda vez que eu olho pra isso, eu lembro do que eu fiz com a minha família. Acredito. Do jeito que eu acabei com ela. Sei. Eu tinha tudo, tinha uma mulher, um filho, um emprego. E eu acabei
caindo na besteira de tentar resolver as coisas de uma outra forma. E fui... Tudo bem. Fica calmo, meu. Sabe o que acontece, Aurélia? A gente não tá aqui para te julgar, não tem esse direito, ninguém tem esse direito. Mas o que então aconteceu se você tem tanto amor pela tua mulher, pelo teu filho? O que acabou acontecendo nessa noite aí, meu? Nesse bar, o que que houve? É que eu acredito que todo casal sofra com brigas, sim, com desentendimentos. Sim. E teve uma noite que eu não aguentei. Ah. Nós estávamos tendo uma discussão só feia. Só fala pertinho do microfone. Nós tivemos uma discussão feia. Você e a sua esposa. Eu e minha esposa. Certo. Eu fui pra cozinha, deixei meu notebook ligado e tava lá com as redes sociais abertas. Ah. E ela acabou vendo algumas conversas, só que realmente, naquele momento, não tinha nada. Eram conversas profissionais. Eu toco bateria em bares, né? Em casas de shows. E realmente eu preciso ter muitos contatos com várias pessoas para poder manter as minhas agendas cheias. E acabou que ela ficou muito brava, ela sempre teve um ciúme muito forte. Mas desde que eu conheci ela, eu já sabia disso. Mas nessa noite foi diferente. Ela falava que sonhava, que tinha coisas, que agora ela tinha descobrido tudo. Tinha descoberto tudo, perdão. E eu não aguentei. Eu, pra não ver o meu filho, que começou a chorar, vendo a gente discutir, pra não ver ele passando por essa situação, eu saí de casa, falei pra ela, vou fazer meu show. E lá, eu acabei tendo a infelicidade... Você canta na noite? Não, eu toco bateria. Ah, você toca bateria. Mas foi uma cantora que você acabou se envolvendo. Que a gente acabou se envolvendo. E quanto tempo você ficou com essa cantora? Nós ficamos um mês. Um mês. Um mês, mas só que teve um momento que ela chegou em mim, conversou comigo, falou que não queria mais ficar comigo, se fosse nessa situação de estar com a minha esposa e o meu filho. E ela, tipo, quer dizer, a tua amante, né, no que nesse caso, te botou na parede. Me botou na parede e falou... Tipo assim, ou você se separa ou vem ou fica comigo. E eu falei que eu reconheci naquele momento que eu tinha errado. E falei, não, eu não vou deixar minha família, porque ele é meu bem maior. Claro. Infelizmente, acabou acontecendo a gente se envolver mais do que a gente queria. Certo. Até e aí ela fez o que, essa mulher? Ela foi embora. Ela falou que não ia, então ela não ia aceitar ficar comigo. E a gente e como é que a tua seguiu. Mulher descobriu? Foi o seguinte, que nem eu falei, ela tinha o costume de ver, às vezes, minhas redes sociais. Ah. Não tinha problema. Ah. E eu acabei... Nesse ponto, como eu estava traindo ela com essa cantora, eu mudei o nome do WhatsApp para o nome de um colega meu. Coloquei como Eduardo. Certo, mas não era Eduardo coisa nenhuma. Não era Eduardo, era essa cantora. Era e essa aí cantora. Ela mandou, obviamente, uma mensagem ali que com certeza não tinha nada de um homem mandando, né? Não, você estava falando meu amor, sim, quero te claro. Ver. Ela e aí podia tinha fotos nossas. Não era mais hétero, podia pensar. Exato, mas ela viu as fotos que a moça tinha me mandado, eu tinha mandado fotos pra ela também, certo. E aí acabou que ela estourou novamente. Tá. E aí, nesse motivo, realmente eu dou razão pra ela. Mas eu sempre tentei colocar pra ela também, não justifica, mas eu só fiz isso porque eu senti a necessidade de tentar algo diferente. Agora, só me diga uma coisa, você tá 7 meses separado dela, você tem contato com o teu filho? Pouquíssimo. Ela não deixa eu ver ele. Não deixa. E isso é o que mais me entristece. Okay. Mas você ama de verdade a tua mulher pra querer que ela volte pra você? João, você não sabe como é difícil estar numa televisão pedindo pra voltar, pra ter sua família de volta. Não é simples. Não é só pra aparecer, não é só pra fazer mídia. É pra tentar realmente reconstruir aquilo que eu demorei 5 anos pra conseguir. Você tem certeza que é isso que você quer? Eu quero. É o que eu mais quero na minha vida. Tanto eu quero isso, que numa dessas noites depois, já tem um mês atrás, eu fui num show, quando eu saí, eu tinha bebido demais, fui inconsequente e saí pilotando. E foi onde você teve e foi onde eu sofri o acidente de moto. Muito bem. O nome dela é Késsia, o nome da tua ex-mulher. Késsia.
Kézia. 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 Eu quero falar um negócio pra ele. Você não vai falar nada, não. Só vou falar um negócio. Não vai falar nada, não. É porque é muito triste a história dele, sabe? É. Mas a minha situação é mais triste que a dele. Por quê? Porque ele tá sem sapato, a catinga tá vindo tudo aqui. Peraí. Tá vindo tudo pra cá, manda ir pôr sapato. Agora, o cara tá, por favor. O cara tá sofrendo, você vem fazer. Não é, é que a catinga mesmo, é porque ele tá, senhora, com um problema. E o seu DVD já foi gravado? A galinha pintadinha, a galinha de Angola? Olha! Essa sua roupinha ele, toda. Ele uma boa, hein? É. Mas cadê a galinha? Ah, senhora aí. A galinha tá na tua casa, seu filho da mãe. Vem agora, venha. Espera. Espera. Não, espero que me esteja aqui. Venha, ok, o homem tá, teve um acidente, meu. E tá me chamando de quê? Não. Tá me chamando de quê? De penosa, é? É, galinha pintadinha. Tá me chamando de penosa? A senhora se compõe. A senhora mexeu com ele? Ele tá me chamando. De penosa, não. Ó, olha aqui, penosa. Penosa o quê? Não tem pena, não. Quem tem pena é burro. Vem cá. O quê? Quem tem pena é burro. Só se for o que elas conhecem. É, burro tem pena, não tem? Burro tem pena? Eu sei lá se tem. Só se for no mundo dela. Sei lá. E pra senhora ser uma burra, só falta pena. É o que eu tenho pintura aqui. Pra senhora ser uma burra, só falta pena. E tu só parece que já tem as orelhas do burro, não falta nada em tu. Ai, tá. Tu é o burro. Respeita o rapaz, meu. Ah, João, eu tava aqui pensando. Diga lá. Se todo caba que trair levar um acidente desse, o homem não trai mais, não. É, senhor, o senhor devia ter feito isso naquela época. Vem cá, peraí, vou falar com você. Você fica também se metendo onde não deve? É, irmão. Pô, Deus cartilha. Você não deve desejar acidente pra ninguém. Não, Deus cartilha. Pelo amor de Deus. Ó, de Gaia. Vamos ver. Eu não sei realmente. Não leve em consideração. Na hora de virar o zoinho, tava lá toda Que vira zoinho. E a senhora que não... E a senhora que já tem 17 anos que não vira o zoinho? É, então vem cá me mostrar. Eu? A senhora já... Ó, desculpa, mas a senhora não faz o meu estilo, viu? Meu estilo é minha mulher. Reconheço que traí e tô arrependido. Eu gosto, eu sou assim com o João Krebs. O quê? Comigo não. João Krebs. Comigo não. Comigo não. Comigo não. Não, comigo não. Tu fica me olhando todo dia aqui. Fico não. Ali eu sento pra ficar prestando atenção no convidado. Agora pense que não. É, comigo não. Olha o respeito. Comigo não, dona B. Assédio no apresentador. É, não, comigo viu? Não. Ah, preciso ter um papo com esse Totó. Venha logo, vem agora. Vem o quê? Deixa eu conversar com o rapaz. Posso fazer o programa? Vá. Ok, tá bom. É o seguinte. Eu não sei realmente se a tua ex-mulher tá aqui. A Kézia. Kézia, né? Kézia. Não sei se ela tá aqui. Posso abrir a porta? Com certeza. Mas antes eu vou dar uma mensagem que vai demorar um minuto. É rapidinho, vamos lá. Muito bem, eu tô voltando. Posso abrir a porta? Com certeza. Não sei se a tua ex-mulher tá aqui, mas vamos tentar ver. Vamos lá, produção, pode abrir a porta? Você é a Kézia? Muito prazer, bonita, Kézia. É um casal bonito. Rapaz, casal bonito, não é? Bonito o casal? Linda, muito bonita. Ela é bonita, o rapaz também é um rapaz bonito. Kézia, muito prazer conhecê-la, viu? É, fala pertinho do microfone. Eu não sei o que realmente aconteceu lá antes. A gente só sabe o que aconteceu da história que ele falou. A versão dele, tal, que ele veio que vocês brigaram, ele saiu e tal. Acabou se relacionando com essa cantora lá, tal e coisa. Bom. Aurélio, agora está nas suas mãos. Tem que conversar com a tua ex-mulher e convencê-la. João, ela sabe toda a história que a gente teve juntas, tudo que a gente já passou. Ela sabe que o que eu mais prezo é minha família, meu filho, tudo aquilo que a gente fez juntos. Não sai. Depois de um mês que você tá com ela, você vem falar pra mim não sair? Depois de um mês você me traindo e ela tinha que falar basta? Aí você fala, peraí, tô perdendo minha mulher, tô perdendo minha amante, aí agora eu vou ter que resolver minha vida. Quando ela não quis mais, voltou pra mulher, né? Que sempre tá ali, não é? Não é bem assim. Você sabe muito bem como que foi. Você, melhor do que ninguém, sabe como que foi essa situação. Não é você assim sabe que funciona. Que não é assim, eu reconheço, eu errei. Eu tô te pedindo desculpa. Tô aqui em rede nacional pedindo pra você perdão. Só por isso não é isso, não muda, isso, Aurélio. Isso não é motivo pra você me perdoar. Eu quero que você dê uma chance, não pra mim somente, mas pra nossa família. Não coloca meu filho no meio. Não coloca ele no meio. Só isso que eu te peço. Porque pra você ver ele de novo, você vai ter que ir na justiça. Porque você não vai ver ele. Ele é meu filho. Tá bom.
Eu você amo. Resolveu trair. Você resolveu me trair. Foi uma escolha sua. Foi gostoso, não foi? Agora fica com ela. Ah, ela não quer mais, né? Por isso que você tá voltando pra mim. Eu tive a oportunidade de ficar com ela e abandonar vocês. Mas eu preferi voltar. Ela preferiu dar um basta. Ela preferiu. Ela me deu uma escolha. Você só voltou ela me deu uma escolha. Ela te deu um pé na bunda. Ela só me deu uma escolha. Disso. Ela me deu uma escolha se eu queria ficar com ela ou com vocês. Eu escolhi vocês. Ela decidiu. Não foi você que decidiu, foi ela. Agora você tá aqui todo arrependido. Né? Com essa maior cara lavada que tem no mundo. Você acha que eu caio nesse seu papinho? Não é papinho. Você sabe muito bem que não é papinho. Você lembra como que a gente se conheceu? Você lembra? Lembro. Naquele dia lá na praça. Toda a nossa história. E só por causa disso que foi difícil, você não... joga tudo por causa de um mês. Eu sei. Por causa de um mês eu você sei, joga. Eu você sei que eu errei. Você nunca me convidou pra ir num show seu. Ó, oh, eu convidava. Você não convidava. Eu convidava agora você pra ir. Agora vem chamar ela, mais estranho que você conheceu, assim, ah, vou chamar. Só porque ela é mais bonitinha, você mais bem arrumadinha. Você sabe que... Ela tem um filho, por acaso? Você sabe que pra ela manter esse um bico, filho? Eu precisava sabe, ter contatos. Sabe como é difícil pra mim cuidar do Gabriel, cuidar da minha família, cuidar da casa, cuidar de tudo? Sabe como é difícil pra mim? É difícil pra você, é difícil pra mim pra também. Você, o que é difícil? Você sai pra trabalhar, passa o dia inteiro fora, chega em casa e fica... Não faz nada também? Não é bem assim. Você sabe muito você bem chega, que não é assim. Você chega, sai, toma banho, sai de novo, aí vai pro seu show. Aí lá encontra uma pessoa mais bonitinha e pronto, né? Aí não, tá feliz não agora é bem pra assim. Você. Você sabe muito bem que não é assim. Você falar que eu não faço nada, saio de casa todo dia cedo, saio de lá, vou pra faculdade, chego tarde em casa, sempre pra tentar dar o melhor pra minha família. Saio de noite. E o melhor pra sua família foi me trair. Oh, não Késia. Foi. Eu sei que foi um erro. Késia, você sabe o que vai dizer pra ele em termos de resposta, se volta pra ele ou não volta? Qual é a sua opinião? Qual é a sua decisão melhor? Olha, João, tô bem chateada com tudo, né? Com tudo que aconteceu. Eu fiquei muito chateada, muito abalada. Até também pro nosso filho. Foi muito difícil falar pra ele, né? Eu não contei o que aconteceu, porque ele é muito pequeno pra entender, claro, né? Claro. Então, claro. Não coloquei o pai como um vilão. Só que como que meu filho vai crescer com um pai, um estilo de pai igual ele? Traindo a esposa, né? Mas então você deve ter já uma opinião formada. Tenho. Então você vai me dizer depois que eu der uma mensagem. Eu prometo que você vai dizer, tá? É muito rápido, é muito rápido. Muito rápido. E aí, Késia, qual é a tua decisão? Eu realmente ainda estou muito chateada com ele, sim. Só que a nossa história foi uma história muito diferente, né? Certo. 5 anos a gente não pode jogar assim no lixo igual ele fez em um mês, com né? Com certeza. Eu não vou dizer que sim, eu não vou dizer que não. Eu estou disposta, se você for mudar todas as suas atitudes, eu estou disposta a dar uma segunda chance para você, se você for mudar. Olha como ela tá emocionada também. Você vai ajudar, você vai dar... Abraça a tua mulher, meu, vai. Ela é uma mulher que merece teu respeito, merece teu carinho. Vocês merecem ser infelizes. Às vezes tem que acontecer uma coisa dessa pra dar valor. Mas nem precisa acontecer. O certo é não acontecer. Mas já que aconteceu, não precisa se emocionar. Se ele fizer de novo, pisa no pé dele. Não, tá quebrado. Vamos falar sério. Pera aí. É sério mesmo. Então dá, mano. O que você quer dar pra ela? Não precisa chorar não, meu. Você não merece chorar. Você não merece. É, você não merece mesmo, não. Quem merece naquele é dia, eu não esqueço que você tacou isso em mim. Já que você decidiu dar essa segunda chance pra mim, eu queria colocar de novo esse daqui no seu então, dedo. Coloca a aliança nela, vai. Mas não basta só. Não basta só colocar a aliança, tá? Não basta só colocar a aliança. Eu te amo. Ó, isso não é mentira. Não basta só colocar a aliança. Tem que mostrar em atitude. Vai com Deus. Ajuda ele aqui, Santos. Ajuda ele. Não, fica... Não, ele tá com a muleta por causa do acidente e tem que ser espontâneo. Passe bem longe da Caatinga, vá bem longe, vai que não cala tua mais. Boca aí. Vá. Prazer, tá? Fica com Deus, saúde. Saúde, garoto. Vai com Deus, vai por ali que é mais perto pra você. Vá com Deus. Vai lá, vai com Deus, vai com Deus. Bom, chegou o seu momento de saber o que, que a tua mulher esconde de você. Tá preparado? Tô preparado, João. É isso que você quer fazer? É isso que eu quero. Muito bem, então é nesse monitor que você vai ver, ok? Esse detetive tá complicado, meu amigo. Coloca aí, vamos ver. Ó, a tua mulher tá ali. Ela entrou, ela cumprimentou um homem.
dentro do restaurante da tia dela. Ela pegou esse, parece um presente, uma sacola, a gente não sabe o que é direito. Ela vai ali, guarda atrás do balcão, o nosso DDD tá seguindo ela com o celular. Hoje é impressionante, né? O tipo de celular que tem, o 4K, é tecnologia. E ela não sai do celular, né, meu? Nunca vi esse celular na mão dela, João. Você nunca viu ela com celular? Nunca vi ela com celular na minha vida. Nem eu tenho celular, João. Bom, hoje em dia é tão raro, né? Eu só não ter celular. Ó, ela tá falando com alguém, hein? Ela tá mexendo na bolsa agora. Ela fala o tempo inteiro nesse celular. Tá mexendo na bolsa. Vamos ver. Agora a coisa vai começar a ser revelada. Ó, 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 ela tá ali, ela tá ali. Olhando, parece que ela tá procurando o endereço, né? Ela tá olhando ali no zap. Será que é a porra do Totonho que ela tá procurando? Fica de Totonho! Ô, fazer povinho, cala a boca aí, deixa eu assistir. Ela quer... Olha agora. Ela vai entrar num lugar ali. Ali é um shopping. Ela vai entrar nesse shopping. Tá procurando o Totonho, é o que me faltava. Atenção. Ela pegou ali alguma coisa pra comer. Ela pegou alguma coisa ali pra comer. Ela vai sentar. Vai sentar ali. E no celular. Sempre nesse celular. Agora que a coisa vai começar a engrossar. Agora que a coisa... Oh, segura! Quem vai contar pra você o que esconde é ela mesma. A Milena. Pode entrar, Milena. Pode entrar, bom dia. Oi, bom dia. Muito prazer conhecê-la. Tudo bem, João? Milena, tá aqui teu marido. E aí, que palhaçada que é essa? Palhaçada? Você viu o que você tava fazendo ali, ó, no vídeo? Recebendo um presentinho, e... o telefone na mão. E... Nem eu tenho telefone. Qual que é o problema? Qual que é o problema? Tem problema não sim, tem que ter celular coisa... mesmo. Sua tia tá te acoitando fazer alguma coisa, meu. E o que, que você tá falando da minha tia? É, sua tia tá acoitando você fazer alguma coisa. Não, você não tem que falar nada coisa, da minha tia, não. Ela tá acoitando você. Ah, ela tá me acoitando tá, e você? Tá te acoitando, por que, tá que você te não coloca detetive atrás de você? Olha, pra mim não precisa. Pra você ver que você... Sem agressão. É safado. Sem agressão. Eu, safado? Safado? Você é pilantra. Safado. Você é pilantra. Sem gra... oh. Você é pilantra. Safado. Sem agressão. Você é pilantra. Você e sua tia, dois pilantra. Safado. Ô, Milena, é o seguinte. Você conta ou mostramos? Pode mostrar, mas eu vou contar. Mas se você quiser mostrar... Mas não. Pode revelar, então, pro seu marido, o que, que você esconde dele? Então, eu faço uns bicos na rua, faz de garota bico de na programa. Você vai ficar com sua rua pra lá, que eu não quero bico, mais você, de que não. Bico você faz? De garota de programa. Como é que é? Garota de programa. E também eu tenho outra coisa pra falar. E eu tô grávida e eu não sei se ele é o pai. Você vai se vir aí pra lá, que eu não quero nem mais Olha saber de você. Você tá grávida? Aham. De quanto tempo? De 4 meses. Você tá grávida? É, tá bem grande mesmo, né? Assim, tá grande mesmo, eu notei. Você tá grávida de 4 meses? Aham. E você não sabe se ele é o pai? É, não sei. É mentira! Mas você, cala a boca! Vai cuidar da sua vida! Ela é Vai cuidar da sua vida! Vai, vai, mas você não se prevenia com seus parceiros? Com alguns. Fala, peraí, eu vou dar uma mensagem de volta rápido aí. Peraí. Você tá realmente grávida? Tô. Você não se previne? Não. Ela disse que só com alguns. Por favor, sexo preventivo, por favor. É. Use preservativo, por favor. João, de verdade, eu não quero saber mais dessa mulher aí, não. Aqui. Não, querido, desculpa. Não, não quero saber mais dela, não. Bom, vocês têm que se entender. Eu acho que vocês têm que conversar. Se entender, não. Não tem como entender isso Auditório, aí, não, João. Auditório, obrigado. Até amanhã. Até amanhã, Brasil. Glad it.